E aí, pessoal, bem-vindos ao Cozinhando com Moretti, bem-vindos à minha cozinha. Nada mais gratificante como estar aqui com vocês, demonstrando as nossas receitas, compartilhando com vocês a nossa felicidade, nosso prazer que é estar na cozinha. Então, vamos à receita de hoje. Hoje nós temos uma receita maravilhosa. Eu acho que a maioria dos brasileiros gostam. Uma massa de pizza, que é uma maravilha. A massa de pizza você pode fazer um calzone, uma pizza frita, uma pizza tradicional. Fica à vontade. Agora, antes de irmos para a nossa receita, você que não é inscrito no nosso canal, inscreva-se, deixe seu like, ative o sininho de notificação para receber as próximas receitas. Compartilhe os nossos vídeos, assim você estará ajudando ao crescimento desse canal. Deixe aquela mensagem, aquela sugestão de receita que teremos o prazer em reproduzi-la aqui no nosso canal e nos sigam no Facebook, no Instagram e no TikTok, ok? Então vamos à nossa receita. Então vamos aos nossos ingredientes. 800 gramas de farinha de trigo, 20 gramas de sal, 10 gramas de fermento biológico seco, 480 gramas de água e 40 gramas de azeite. Então, pessoal, iniciando a nossa receita, nós já temos no nosso bowl a nossa farinha de trigo. Agora nós vamos colocar o nosso fermento biológico seco, vamos colocar o nosso azeite. Colocamos o nosso azeite. Vamos misturar esses ingredientes, homogeneizando já a nossa receita. Ó, com as mãos assim, ó, podemos espremendo assim, misturando o azeite, o fermento e a farinha. Agora já podemos colocar o sal. O sal é a gosto. Tem gente que gosta de colocar uma pitadinha de açúcar também, fique à vontade. Aqui nós não vamos estar utilizando o açúcar. Então misturamos. Agora nós vamos começar a colocar a água. A água nós vamos colocar aos poucos e vamos misturando, porque depende muito da absorção da farinha que você está utilizando. É uma farinha sem fermento que nós temos que estar utilizando, uma farinha de boa qualidade, ok? Então nós vamos colocando a água aos poucos, porque pode ser que fique muito mole a nossa massa, aí precisaremos colocar um pouco mais de farinha. Então, é melhor ir colocando aos poucos, misturando, até dar o ponto desejado, ok? Aí nós vamos misturando, agregando todos os ingredientes. Ó, vamos colocar mais um pouco e vamos começar a sovar a nossa massa. Estou deixando um pouquinho de água na nossa jarra, porque se precisar, nós vamos estar utilizando, ok? Então agora nós vamos misturar aqui bastante até iniciar a sova na bancada. Então aí a gente volta, vamos lá. Então, pessoal, observe como que está a nossa massa. Coloquei o restinho de água que tinha na jarra. Agora o que que nós vamos fazer? Nós vamos transferir a nossa massa, porque ela já está descolando do nosso bowl, olha aqui. Nós vamos transferir essa massa para a bancada e começar a sova, ok? Então vamos lá. Então, pessoal, já transferi a nossa massa para a bancada. Aqui nós não estamos utilizando aliança, uma forma de higiene, porque nós estamos manipulando alimentos. Então vamos começar a sovar a nossa massa. Então aqui nós vamos sovar ela durante 15 minutos, até ela ficar lisinha, e nós voltamos mostrando o ponto que vai ficar essa massa, ok? Então vamos lá, observem que ainda ela está pegajosa, porque agora ela vai começar a desenvolver o glúten. Então vamos lá. Então, pessoal, passado
5 minutos que nós estamos sovando a nossa massa. Observem como que ela já está ficando lisa. Observem como ela vai desenvolvendo o glúten, ó. Como ela vai ficando mais elástica. Então vamos continuar a sova aqui mais 10 minutos e voltamos. Vamos lá. Pessoal, passado mais 5 minutos, totalizando 10 minutos de sova, a nossa massa já está mais lisa ainda, observe. Agora, mais 5 minutinhos aqui, a nossa massa está pronta para descansar e continuar a fermentação. Então, vamos lá. Então, pessoal, passado 15 minutos, a nossa massa já está bem sovada, bem lisinha, observem. Ó, olha que massa, bem elástica. Então agora o que nós vamos fazer? Nós vamos pinçar a nossa massa. Vamos abrindo ela aqui com a palma das mãos, ó. Olha aqui, vamos abrindo ela com a palma da mão, com a ponta dos dedos. Agora nós vamos trazer a ponta ao centro e vamos pinçar. Olha aqui, ó. Dessa forma. Pinçamos. Vemos com essa outra parte. Pinçamos. Ó. Giramos a massa. Bolhamos ela aqui, ó. Fechando. Ó. Dessa forma. Podemos dar um giro nela aqui, ó. Bem bolhada, bem pinçada na parte de baixo para evitar que ela fique abrindo. Ó, agora o que nós vamos fazer? Transferir essa massa para nossa vasilha já untada com azeite. Vamos colocá-la aqui, ó. Vamos regar com um pouquinho de um fio de azeite sobre ela. Vamos passar com a ponta dos dedos esse azeite sobre a massa para que ela não resseque. Ó, olha aí, pessoal, que maravilha. E agora vamos tampar a nossa vasilha e vamos deixar a nossa massa descansando durante 1 hora para ela desenvolver o glúten, a fermentação desenvolver, aí nós voltamos. Então vamos lá. Então, pessoal, passado 1 hora que nossa massa estava descansando, observem a qualidade da nossa massa. Observe o quanto ela desenvolveu. Agora nós vamos retirá-la. Ó. Nós vamos, olha aqui que fofinha, pessoal. Vamos retirá-la da nossa vasilha. Observe que ela saiu sem agarrar porque estava untado. Vamos colocar ela sobre a bancada. Agora o que nós vamos fazer? Nós vamos dividir essa massa. Mas primeiramente eu quero mostrar para vocês. Olha aqui. Olha como que ela está fofinha. Olha, pessoal, ó, olha como que ela tá elástica, ó, olha aqui, deixa eu chegar mais próximo aqui à câmera para mostrar, olha aqui, olha a elasticidade da nossa massa, olha o ponto de véu dela, olha aqui, olha aqui, olha como que ela vai abrindo, ó, isso porque desenvolveu bastante o glúten, olha, tá vendo? Tá muito elástica. Então aqui agora o que nós vamos fazer? Nós vamos bolhar ela aqui, vamos pinçar ela novamente, vamos fechando ela aqui, ó, pinçando. Ó. Olha que maravilha, pessoal. Agora o que nós vamos fazer? Nós vamos pegar nossa balança, vamos pesar a nossa
a nossa massa. Então deixa eu colocar a nossa massa de volta ao nosso bolo. Vamos colocar em cima da balança. Ah, primeiramente eu tinha que tarar a nossa balança. E agora sim, vamos pesar. 1,6 kg de massa. Observem aqui, ó. 1,630 kg. Então o que que nós vamos fazer agora? Nós vamos dividir essa massa. Como eu vou fazer aqui calzone e pizzas pequenas, eu vou pesar aqui na média de 100, 150 gramas cada bolinha, para a gente ir abrindo, recheando e preparando o nosso calzone, a nossa pizza, ok? Então vamos lá. Então pessoal, já dividimos a nossa massa aqui. Deram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 massas. 10 massas deram peso de 150 gramas e uma deu peso de 130 gramas. Então agora o que nós vamos fazer? Vamos reservando elas aqui no cantinho. Vamos pegar uma massa, aqui demonstrando para vocês. Vamos abrir essa massa, ó, da mesma forma que nós fizemos lá no início. Vamos dividir. Abrindo a massa aqui no retângulo, olha aqui. Vamos pinçar, fechando a massa, ó, nos quatro lados, ó. Trazemos ela para o meio, boleamos, fechando a extremidade dela, olha aqui, ó, fechando. Bem fechadinho. E agora nós vamos bolear, ó. Olha aqui, pessoal. Ela fica bem lisinha. Vamos fechar aqui mais um pouquinho, que ela tá meio abertinha ali atrás. Ó. Com a mão côncava, vamos girando, ó. Olha aí que maravilha. Ó. E agora nós vamos reservando naquela mesma vasilha que está untada com azeite. Vamos reservando e podemos deixar tampado aqui até fazermos com todas elas. Então vamos fazendo, boleando e finalizando aqui. Aí a gente volta, ok? Então vamos lá. Então pessoal, nossa massa já está dividida, boleadas. Agora nós vamos deixar descansando. Observem que maravilha. Aqui eu dividi em dois recipientes. Olha aí, pessoal, que maravilha. Olha que massa maravilhosa. Agora nós vamos finalizar este vídeo, porque nós vamos deixar as massas descansando e vocês não podem perder a continuação desta receita com nosso calzone, a nossa pizza, nos dois próximos vídeos, ok? Olha que maravilha, pessoal! Olha que maravilha! Fica mais essa dica do Cozinhando com Moretti, uma massa de pizza maravilhosa, fofinha. Olha aí, pessoal, fácil de fazer, sem segredo, sem dificuldade, ó, fica mais a dica do Cozinhando com Moretti e bom apetite! Então, pessoal, o que acharam da nossa massa de pizza? Ficou uma maravilha, fácil de fazer. Agora, vocês não podem perder os próximos vídeos, que nós vamos estar fazendo um calzone. Vamos estar fazendo uma pizza que é divino. Mas antes de terminarmos, você que não é inscrito no nosso canal, inscreva-se, deixe seu like, ative o sininho de notificação para receber as próximas receitas, compartilhe os nossos vídeos,
Assim você estará ajudando ao crescimento desse canal. Deixe uma sugestão de receita, uma mensagem que teremos o prazer em respondê-la. E não deixe de nos seguir no Facebook, no Instagram e no TikTok, ok? Muito obrigado, até a próxima, tchau!